E o jogador Emerson Sheik já passou por times como São Paulo, Flamengo, Fluminense e clubes do Japão e França. Tem títulos do Campeonato Brasileiro, Paulista, Libertadores, Mundial de Clubes e outros. Mas desde que publicou uma foto dando um selinho em um amigo, tudo o que se fala dele é esse episódio que rendeu um burburinho que tomou conta dos veículos de comunicação. Torcedores chegaram a se posicionar no centro de treinamento do clube no qual ele joga, o Corinthians, com faixas, condenando esse tal selinho e com dizeres como viado não e respeito é para quem tem. Esses e outros episódios nos levaram a pensar sobre como é que o futebol também serve de campo para se pensar em preconceitos, não apenas de orientação sexual, mas de cor, de gênero, ou mesmo de origem. Será que nem quando a bola está toda com aquele jogador nordestino, ele deixa de ser ofendido em campo, por exemplo? Sobre esse assunto, a gente vai conversar hoje com o jornalista e mestre em cultura contemporânea, Silvio Tudela. Muito bem-vindo à Frequência Baiana. Tudo bem? Tudo bem. Boa noite a todos aqui presentes e boa noite a todo o nosso público do Frequência Baiana. Olha, eu já ouvi dizer, Silvio, que o problema só chegou a essa dimensão que chegou, porque o caso envolveu um jogador do Corinthians. Você acha que isso é verdade ou é intriga de São Paulino? Eu acho que é. Eu vou brincar agora, porque como eu sou corintiano, então uma das primeiras coisas que aconteceu foi que logo na noite em que o tal selinho foi postado no Instagram, uma das redes sociais, um amigo já disse: amanhã eu não entro nesse Facebook, eu não entro em rede social nenhuma, porque vai ser toda uma troça em cima dos corintianos. E aí o pessoal lembrava, como vocês mesmos lembraram, falou assim: é porque ele aprendeu no São Paulo, né? E que ele já passou por lá. Mas assim, mas brincando, a gente tirando esse aspecto, né? Esse aspecto que toda brincadeira traz, sempre carrega qualquer traço de verdade, né? O fato é que o episódio do selinho, ele é um episódio que marca e demarca bem o ambiente e o estilo do futebol na nossa cultura. O futebol, como tudo o que a gente faz, ele é um traço muito forte da nossa cultura e da nossa sociedade. Se nossa sociedade for violenta, o futebol tende a ser violento. Se a nossa sociedade é racista, o futebol tende a ser racista também, ou seja, as torcidas organizadas e a maior parte das torcidas. Então essas manifestações que aconteceram, por exemplo, no centro de treinamento do Corinthians, e eu, por ser corintiano, acompanhei, até por achar ridícula aquela manifestação, tenho algumas considerações a fazer. Na verdade, todos os dados hoje estatísticos levam a crer que o Corinthians tem a segunda maior torcida do país, chegando quase à primeira, sendo quase 40 milhões de torcedores. E a gente teve 5 torcedores fazendo protesto com essa faixa, com esses dizeres horrorosos, e 4 seguram a faixa e 1 fotografa. Então, há também um exagero em dizer que toda a torcida está se posicionando contra, né? Até porque o clube, ele tem umas ideias de vanguarda que se manifestaram já desde há muito tempo. Agora, é evidente que eu acredito que pelo menos 50% da torcida não está ligando e a outra metade está achando isso. Poxa, por que justamente o nosso jogador foi fazer uma coisa dessas? Porque houve a perda da possibilidade de fazer chacota com o jogador de outro time, como se faz com o São Paulino, como se faz com o São Paulo, com o torcedor do Bahia quando ganha, com o torcedor do Bahia Vitória quando perde. Então toda essa estrutura de humor que cerca o futebol e que o rodeia, ela foi comprometida no caso do Emerson Sheik. A gente queria chegar nesse ponto que você falou aí da torcida de Bahia Vitória. Você é jornalista, escreveu uma dissertação sobre futebol e entende mais ou menos como é que funciona a cabeça de um torcedor, inclusive um torcedor aqui da nossa região. Se fosse aqui com um jogador de um time de Salvador, de Bahia ou de Vitória, você acha que seria diferente ou a reação seria semelhante? Não, eu acho que, como eu coloquei a vocês, a manifestação, se nós colocarmos em nível de torcida, de protesto, foram 4, 5 torcedores que apareceram lá. Outras matérias, inclusive na internet, a gente localiza com mais rapidez, dizem que os jogadores aplaudiram, mas também fizeram brincadeira com a situação. O que a gente tem que levar também é um pouco do perfil do jogador. O Emerson é um jogador irreverente. Para quem se lembra, ele foi o que marcou os gols da vitória do Corinthians na Libertadores e mordeu o argentino. Então ele já virou uma espécie de um ícone com relação a uma série de coisas, né? Ele também tem processos aí na justiça com ex-mulher, com pensão, com até tráfico de animais, né? Animais silvestres e carro importado, por exemplo. Então, o que acontece é que ele é um jogador de irreverência, né? Que se notabiliza por isso. Então, nesse caso, assim, voltando ao Emerson, antes da gente chegar ao caso do,
do torcedor Bahia e Vitória. É, o que acontece é que começou essa, muito do que se discute, na verdade, não é motivado pelos torcedores, que eu acho que se incomodaram com a atitude dele, porque vem essa atitude não como um posicionamento homoafetivo dele, mas como uma brincadeira, foi um amigo, né? Como ele mesmo coloca, parece que são compadres, se eu não estou enganado, ou ele vai ser padrinho de batismo. São amigos bem próximos. São muito próximos. Então, mas eu acredito que se tivesse acontecido aqui na Bahia, teria sido a mesma coisa. Inclusive, não é, nós estamos falando do Emerson, nós não sabemos qual a orientação sexual dele, mas a gente sabe que existem, e muitos são os jogadores de orientação homossexual ou bissexual dentro do futebol, mas que se escondem atrás dos seus uniformes, com medo dos seus clubes e de sofrer preconceito, como a gente já teve outros em outras ocasiões. Aqui na Bahia, por exemplo, não houve nenhum tipo de manifestação contra jogador, mas a gente sempre ouviu dizer de alguma coisa de um determinado jogador que por aqui passou, ou que é, ou que é da nossa terra. Então, esse tipo de situação, porque ainda O futebol, ele é, desde sempre, considerado um esporte masculino. É a coisa para homem, né? Como a gente ouvia. Uhum. É esporte de macho. Então, quando você tem um beijo acontecendo, seja ele um selinho, né? Ele quebra os paradigmas desse processo todo. Então, ele quebra. E a homossexualidade ainda é um grande tabu a ser vencido, né? Tanto que eu acho que é um dos assuntos mais em pauta no ano de 2013, né? Seja aqui ou seja na Rússia, que, por exemplo, agora está na iminência de ter uns jogos de inverno cancelados em função dos movimentos LGBT, que se posicionam contra a ida de atletas e equipes claramente e assumidamente homossexuais. Você que aprovou uma lei anti-gay, né? Imagina. Exato, aprovou uma lei. E que, inclusive, proíbe que equipes de jornalismo que vão trabalhar lá, se, por exemplo, tiver um jornalista homossexual, o fotógrafo for homossexual da equipe, ele pode ser banido da equipe. Uhum. Então chega a essa situação ridícula. Ontem mesmo o ator que faz aquele seriado Prison Break se manifestou dizendo que não vai participar de um festival de cinema porque ele é homossexual, assumiu esse tipo de coisa, e que ele não, ele está participando de um boicote à Rússia quanto a isso. Então o pessoal tende também a entender que essas manifestações homofóbicas, como acontece lá no caso da Rússia, elas possam transformar a cidade de Sochi em um verdadeiro patamar de discussão para a questão homoafetiva em outras regiões. Né? Bom, vou apresentar aqui, vamos ler, né, algumas das mensagens que foram dirigidas a Sheik pelo site do Corinthians. Tem uma mensagem do Dani Jazz que diz o seguinte: a nação ainda te respeita, mas você vai ter que fazer alguma coisa para arrumar essa história, viu? Convoca uma coletiva, faz alguma coisa aí, não dá para ficar quieto, não. Jogar fora essa. O Renas, né, o Renas, ao falar que cada um faz o que quer no seu momento de folga, você está certo. Mas ao falar isso, você demonstrou que não sabe o que representa vestir a camisa do Corinthians em uma grande empresa. Pois é, então como é que você avalia aí essa postura dos torcedores, especificamente o comportamento de grupos, que ajuda a criar declarações como essa, né? Aquilo que a gente estava falando agora há pouco. E aí, como você vê, né? Não são declarações homofóbicas, né? São declarações de opinião, respeito. É como se você tivesse, por exemplo... Feriu a honra, sei lá. É como se você também tivesse... vestindo a roupa de uma empresa e você fosse para um bar e tivesse com um copo de uísque na mão fazendo uma foto engraçadinha. Quer dizer, de uma certa forma você associa determinadas situações. Eu acredito também que, apesar de não ter sido agressivo, né, como aparece, o que o torcedor vai querer, eu acho que uma resposta de Emerson em campo. Eu acho que até nessa questão o clube, eu tenho procurado, inclusive agora há pouco eu estava buscando na página oficial do Corinthians para ver se havia alguma manifestação, e não havia nada. Basta lembrar que há 3 anos, mais ou menos, o Corinthians trouxe o Ronaldo, né, praticamente resgatou o Ronaldo, e ele havia sido a mídia estava voltada contra ele, porque o Ronaldo havia sido pego com os travestis, né? Então, quando ele entrava, e ele saiu do Flamengo, porque a torcida do Flamengo rejeitou o Ronaldo, fez a brincadeira, mas no momento queria Ronaldo no time, e praticamente o empurrou para o Corinthians. Ele foi lá jogar no Corinthians, deu conta do recado, e cada vez que ele pegava na bola, por exemplo, eu me lembro nas partidas entre Flamengo e Corinthians, a torcida do Flamengo começava a provocar Ronaldo. Então, a gente tem que entender também o que vai acontecer com o Sheik agora, em campo.
Foi expulso, né? Ontem. É, ontem ele foi expulso. Então não mordeu ninguém, né? É. Então o que que acontece? É, eu acho que o torcedor espera mais uma resposta em campo, uhum, né? É, a gente está brincando também, você falou de outros torcedores, do respeito, e a gente falou da questão, há brincadeiras que rolam inclusive entre os torcedores do Corinthians, que não estão nem um pouco se importando com essa questão, que eu acho que a grande maioria aí, por exemplo, a questão dos Bambis, né, do São Paulo, foi um termo atribuído aos São Paulinos pelo Vampeta, né, os São Paulinos odeiam, detestam o Vampeta, porque ele atribuiu e a coisa pegou, e os Bambis, né, no caso, vamos brincar aí a questão dos São Paulinos com todo o respeito, eles se... havia alguns memes na internet, né, que são algumas postagens voltadas para o humor, dizendo assim, que o São Paulo anda numa fase tão ruim que até o título de Bambi perdeu para o Corinthians. E tem essa piada mesmo. Ó, né? E brincando que no filme Bambi, o personagem que é o mais afeminado, né, que está mais ligado, vamos dizer assim, à homossexualidade, seria a homossexualidade estereotipada, vamos colocar assim, né? Porque a gente tem que ser bem claro, embora o assunto permita esse tipo de humor. É o gambá. O gambazinho, ele anda sempre com uma florzinha. Para quem se lembra e assistiu o Bambi, acaba sendo verdade. Então, quer dizer, e o gambá é uma coisa que os adversários do Corinthians tentam atribuir ao time, só que não pegou, pega mais aquela coisa maloqueiro, ladrão, marginal, que a gente sabe, porque o futebol é construído de estereótipos. Então eu acredito que na Bahia, se tivesse acontecido uma iniciativa parecida de algum jogador, seja de Bahia ou do Vitória, estaria acontecendo algum tipo de situação parecida. Estamos falando sobre o preconceito no futebol, na esteira aí do burburinho em torno do atacante do Corinthians, Emerson Sheik, que deu um selinho no amigo, publicou na internet e acabou gerando toda uma discussão sobre o preconceito no futebol. E em nosso estúdio a gente conversa com jornalista e mestre em cultura contemporânea, Silvio Tudela. Pois é, Silvio, a gente fala no preconceito contra gays, não que Sheik necessariamente seja, isso não está declarado, mas também rola de vez em quando, o preconceito é contra jogadores negros, contra juízas mulheres. Quando se fala em preconceito, tem para todo mundo no futebol, claro, acaba sendo um campo aberto para isso, né? Exatamente. Inclusive, quando a gente começa a estudar futebol, a gente se depara com um mundo, né? Um microcosmo que a gente fala é a representação de toda uma cultura e dos valores da sociedade no qual ele está inserido. Então, por exemplo, no Brasil, que nós nos vangloriamos de dizer que não somos um país racista, temos casos, sim, de racismo no futebol. Principalmente quando a gente se refere a jogadores de outro time. Então, o torcedor se refere a jogadores de outro time que tem um sucesso contra o nosso time, sim, de forma jocosa, de forma preconceituosa. E isso acontece, inclusive, entre os jogadores, na relação entre técnico e jogador, né? Numa falta maldosa ou numa falta simples, onde o jogador ia fazer um gol. Se ele perceber que o jogador que cometeu a falta seja negro, nós já ouvimos vimos uma série de situações em que ele é ofendido. Ele é ofendido e deve ser punido exemplarmente com questões em cima das leis que protegem o jogador do racismo. Então, nós tivemos casos de jogador pela Libertadores da América há algum tempo que terminou a partida e foi preso praticamente dentro de campo e levado a uma delegacia de polícia para dar satisfações porque havia chamado o jogador de macaco, né? A rivalidade entre Brasil e Argentina, entre brasileiros e argentinos no futebol, decorre daí do começo do século XX, do século XX, quando por volta do ano de 1919, o Brasil foi participar de um amistoso e os argentinos gritavam macaquitos, macaquitos, macaquitos para os jogadores brasileiros, pois a nossa seleção era formada de mestiços e muitos negros. Então, vem muito daí essa questão de se mostrar, ou às vezes não é preciso dizer, um simples gesto, né? Mostrar a pele, uma faixa, ela denota essa questão racial. Na Europa, isso virou um problema muito sério quando alguns jogadores brasileiros, eu me lembro do Roberto Carlos, precisou deixar o campo de tanto que as pessoas ficavam, as pessoas do time ficavam jogando bananas, ficavam descascando bananas e chamando o jogador de macaco. Então, assim, é importante a gente deixar isso claro, porque o racismo ele está presente, ou seja, e o preconceito racial está presente também.
né, dentro do campo. Alguns clubes, como os conhecidos Pó de Arroz, né, essa história do Pó de Arroz nasce quando havia a tentativa de se embranquecer os jogadores negros na época com Pó de Arroz. Então eles entravam em campo, porque eles entravam em campo, e o futebol, ele tem uma origem elitista, ele era um futebol era um jogo de elite, ele era falado em inglês, a súmula era em inglês, então ele não permitia que jogasse quem não era inglês, ou que falasse inglês, no caso até do Brasil mesmo, ou que não soubesse ler e escrever. Então o analfabeto não podia jogar futebol. E como isso ocorreu, né, logo nesse início do futebol, aconteceu logo após, no caso, a abolição da escravatura, muitos negros que queriam jogar não podiam, ou por causa de sua cor, ou por causa que não sabiam ler nem escrever, ou falar em inglês, o mínimo que fosse. Agora, para você, Silvio, qual o papel, rapidamente, qual o papel dos cartolas nessa história, dos dirigentes de futebol? Olha, o papel eu não gosto da estrutura que o futebol hoje ele está estruturado com essa questão dos cartolas. Eu vejo isso de forma muito negativa, né? Vocês têm conselhos, os conselhos formados às vezes por um grupo muito pequeno, pelas mesas diretoras do conselho, que decidem em cima de milhões, né? Veja-se o caso do Bahia, né, no problema de gestão, né, que o Bahia enfrentou e vem enfrentando. Quer dizer, as vésperas da eleição no sábado, entrou uma liminar 10h30 da noite, suspendendo tudo. Uhum. Né, porque o estatuto não está aprovado. E se o estatuto não está, aquele estatuto de 2008, se eu não me engano, não está aprovado. Então, agora sendo aprovado, claro que vai haver recurso, porque há toda uma manobra política. Então, eu percebo que os cartolas, e é preciso dizer isso, os cartolas ainda estão ligados a um conceito de clube e time, né? Como a população brasileira, em sua maioria, até os anos 70, era pobre, né? E você teria que dizer o seguinte: eu torço para um clube. É mentira dizer que você torce para um clube. Você torce para um time. Só que o time muda conforme a passagem dos jogadores vão passando. Então você continua torcendo para o clube. Só que o clube não é teu, o clube é do associado. E havia sempre essa distinção. E os cartolas, eles são muito mais preocupados, ao invés do futebol e com aquilo que a torcida realmente pensa e deseja, em se preocupar com o patrimônio do clube e com outras questões relativas a essa administração e menos aos departamentos de que dirá futebol. Questões filosóficas, nossa, questões de gênero, de preconceito. Questões de gênero, então, não fazem nem a menor ideia. Estão mais preocupados com o bolso deles, né? Porque o futebol hoje é uma grande indústria, né? É dinheiro que rola. Eu achei até interessante você tocar nisso, Felipe, porque o próprio ministro dos esportes disse numa entrevista dia desses que a situação do Brasil no futebol mundial, ela fora do campo é um fiasco. E é verdade, a gente não gera PIB, a gente não gera renda, nossos clubes estão falidos, estão quebrados, devem à Receita, devem ao INSS, jogadores entram com processos e pedem, a justiça desportiva não funciona da forma como deveria. E a gente vê problemas graves de arbitragem, seja para time A ou para time B, acontecendo e prejudicando. E nesse ponto a gente entra até na questão das juízas, né? O caso, o acesso das mulheres como juízas ou assistentes é questionado até hoje. Ou seja, polêmica é o que não falta. Infelizmente, falta é tempo pra gente. Acabou o nosso tempo. Esse foi Silvio Tudela, jornalista e mestre em cultura contemporânea, que discutiu com a gente um pouquinho sobre preconceito no futebol, pegando como gancho o caso do Emerson Sheik. Muito obrigado, Silvio. Obrigado, boa noite, querido, pra você.